Oi, amigas, tudo bem? No vídeo de hoje eu vim fazer a resenha desse primer aqui da Nina Secrets. Então eu espero muito que vocês gostem desse vídeo, tá bom? Se você é nova por aqui, já aproveita e se inscreve aqui embaixo. Ative o sininho pra assim que eu postar um vídeo por aqui, você receber em primeira mão, tá bom? Já deixa bastante like pra me ajudar na divulgação do vídeo e no crescimento do canal. E me siga também lá no Instagram que vai estar passando aqui na telinha, tá bom? Então, bora pro vídeo! Bom, amigas, então, como eu disse, hoje nós vamos fazer a resenha do primer da Nina Secrets. Estou super ansiosa pra testar, gente. Estão falando muito bem desse primer. E eu vou começar mostrando pra vocês a caixinha, tá? Ó, a caixinha é assim, gente. A caixinha que ela fez é quase tudo parecido, né? Rosinha com dourado. Ó, aqui do ladinho tem o nome dela. Aqui vem falando as composições e tudo mais. Bom, amigas, tirei aqui da caixinha. Olha só como que é a tampinha do primer. Super bonito, né? Dourado. E aí, a embalagem aqui, ó, é tipo fosca, sabe? Achei super bonito. Gente, aqui na embalagem só tá escrito mesmo Nina Secrets, né? E Prime Hydra Blur. Tá? E aí tem o Ezinho da Eudora. E, amigas, antes de eu abrir pra gente começar a testar, vou falar pra vocês o valor, tá? Eu procurei o valor no site, tá? Mas está esgotado, tá? É, tá fora de estoque, tá bom? Então tá esgotado no site da Eudora. E aí, por isso, não mostra o valor do primer, tá? Aí eu procurei em outra lojinha, né? E eu encontrei, ó, na Americanas. Tá R$53,99, tá? Eu não lembro o valor certo de quanto eu paguei, porque eu comprei tipo um combo. Tinha uma promoção lá de um combo da base com primer, a esponjinha, um batom, por um valor. Então eu não sei quanto tava certinho. Mas eu acho que é esse daqui mesmo, tá? R$53,99. E, migas, aqui no site da Eudora tá falando assim: Primer Facial Nina Secrets Hydra Blur reduz os poros, disfarça as linhas finas e prolonga a maquiagem. Prime Nina Secrets Hydra Blur proporciona pele lisa com toque seco o dia todo. Tem 11 gramas, tá, esse produtinho. E aí tá falando aqui, conselho de aplicação. Com a pele limpa e seca, aplique uma pequena quantidade do primer em regiões do rosto em que deseja cobrir imperfeições. Espalhe com os dedos e finalize com a base Nina Secrets. Resultado: pele lisa, com toque seco, poros diminuídos e linhas finas disfarçadas, tá? Então é isso que diz aqui no site da Eudora, tá bom? E agora, bora começar a testar, porque a pessoa aqui tá ansiosa. Tô abrindo aqui a tampinha, ó. Tirei a tampinha. E vem, ó, com um tampãozinho aqui de plástico, tá vendo, ó? Vem esse tampãozinho aqui. E olha só a textura do produto. É tipo um mousse, né? Um moussezinho, ó. Tipo um tonzinho meio rosadinho, com um fundinho um pouco rosadinho que eu achei. E bora lá, gente. Eu vou pegar aqui um pouquinho com a minha unha, ó. Essa é a consistência do produto, tá vendo? Parece bastante com o da BT Blur, da Bruna Tavares. Vou puxar o zoom aqui pra me mostrar pra vocês também antes de aplicar como é minha pele. Minha pele está limpa, tá? Minha pele está limpa, tá bom? E seca. E ó, gente, eu vou tentar mostrar pra vocês aqui um pouquinho dos meus poros, tá? Ó, eu tenho bastante poros dilatados aqui, ó, tá vendo? Do lado do nariz, ó, dá pra ver bem, né? Esses furinhos, ó, tenho bastante poros aqui nessa região. Desse outro lado, ó, a mesma coisa, vocês conseguem ver bem, ó, tá vendo? Aqui, ó, e no meu nariz também tem, ó, mas aonde mais me incomoda mesmo é aqui. Então eu vou aplicar, aqui nessa região, tá? Eu vou deixar o zoom puxado pra gente ver bem se vai fazer diferença, tá? Ó,
Coloquei aqui e vou vir, ó, espalhando com o meu dedo nas áreas, né, onde eu quero que desfaça aí os poros ou as linhas, né, de expressão e tudo mais. Então, como vocês viram, aqui eu tenho bastante porinhos dilatados, ó. Então, eu vou focar mais aqui, tá? Vamos ver, ó. Venho aplicando, dando batidinhas. Vamos ver, gente, se eu noto alguma diferença. Vou aplicar aqui do outro lado também, ó. Enquanto esse outro lado ali tem um tempinho, né, pra ver se age o produto na pele. Ó. Venho aplicando com batidinhas, mesma coisa desse outro lado. Ele tem uma textura bem gostosa, sabe, de espalhar. Eu achei ele bem com um cheirinho bem suave também. Não é aquele cheiro que te incomoda, sabe? É um cheirinho bem gostosinho. Ó, e vou aplicar aqui um pouquinho no nariz também, né, que são aí os lugares que mais me incomoda. Bom, amigas, terminei de fazer a aplicação, tá? Vocês viram que eu apliquei até bastantinho, né? E agora eu vou puxar o zoom novamente pra gente ver se teve alguma diferença. Eu achei sim que deu uma disfarçada, mas eu ainda consigo ver um pouco dos meus poros ainda. Mas eu acredito sim que deu uma disfarçada boa, tá? Achei que cobriu até que bem aí os meus poros, né? Deu uma disfarçadinha. Eu vou aplicar mais um pouquinho pra ver, gente, se vai fazer mais alguma diferença. Ó, com uma camada eu achei que ficou bom, gente. Que disfarçou bem os poros, viu? Gostei bastante. E deixa... aonde que a gente aplica, fica aquele blur, sabe? Tipo, fica bem mate a pele. Eu gostei. Ó. Apliquei mais um pouquinho. E sim, gente, ele dá, assim, uma super diferença na pele. Olha só. Vocês viram, lembra? Vocês lembram, né, do começo do vídeo que dava pra ver bem os furinhos aqui nessa área aqui do meu rosto, ó. E agora, tá bem disfarçado, então eu gostei bastante desse produto, ó. Aqui eu apliquei duas vezes o primer desse lado, ó. E desse outro lado aqui eu apliquei uma vez só, tá? Então, migas, assim, eu não vou fazer aplicação de base, tá? Porque esse vídeo aqui era com o intuito mais de fazer a resenha do produto em si, tá bom? Mas se vocês quiserem que eu traga um vídeo à parte testando o primer junto com a base, deixa aqui nos comentários que eu trago com certeza pra vocês, tá bom? E assim, migas, minhas considerações finais desse produtinho é assim que eu gostei bastante, tá? Eu acho que ele cumpre sim com o que promete na embalagem, tá? De suavizar aí os poros, né? E eu achei que realmente dá uma suavizada sim nos poros, disfarça bastante. Vocês viram, né, que meus poros são bem dilatadinhos aqui nessa região do meu rosto. E eu achei assim que ficou ótimo, disfarçou bastante os poros, então eu achei bem legal, tá? Sobre cheiro, ele tem um cheirinho assim bem suave, quase não sente, sabe, gente? É bem sutil, bem gostosinho mesmo. E assim, eu amei, super gostei desse produto, achei ele bem parecido com o BT Blur da Bruna Tavares, né? Eu posso até trazer aí um vídeo testando os dois juntos. Na verdade, já tem resenha do BT Blur aqui no canal, tá? O BT Blur da Bruna Tavares, né? Que é o primer também. E agora eu trouxe esse daqui da Nina. E assim, eu posso trazer um vídeo testando os dois, né? Aquela batalha que a maioria das youtubers faz. Então, amigas, esse vídeo foi mais rapidinho mesmo, só pra fazer a resenha desse produtinho com vocês, tá bom? Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Lembrando que aqui no canal já tem a resenha da paleta da Nina Secrets, tá?
e também tem a resenha da base da Nina. Então, se você ainda não assistiu, eu vou deixar o link aqui nos cards, tá bom? Pra você assistir, que tá bem legal, tá bom? As resenhas. E eu ainda vou trazer a resenha da esponjinha, tá? Ainda falta a esponjinha pra gente testar juntas. Eu vou trazer esse vídeo aqui pro canal também, tá bom? Então, amigas, eu super recomendo pra vocês, tá? Esse primer. Eu achei que ele disfarça bem os poros. Ele deixa a sua pele matificada, né, com aquele blur. Então eu gostei bastante. E é isso, amigas. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se você é nova por aqui, se inscreve aqui embaixo. Ative o sininho pra assim que eu postar um vídeo por aqui, você receba em primeira mão, tá bom? E deixa bastante like também pra me ajudar na divulgação do vídeo e no crescimento do canal. E me siga também lá no Instagram, que vai estar passando aqui na telinha, tá bom? Então esse foi o vídeo. Espero muito que vocês tenham gostado. Um beijo e até o próximo vídeo. Tchau!